aplaudir, banda marcial da cidade de Marília. Maestro regente Clairton Vieira Bastia. Cristais Paulista sabe receber bandas desse nível aqui na nossa cidade também, gente. Thank you.
Pessoal, a corporação da banda. Thank you.
vamos aplaudir. Banda Marcial da cidade de Marília. Regência Maestro Clailton Vieira Basta. Que neste momento, aqui na frente do palco, vai receber das mãos da Tereza o troféu de participação. Maestro. Agradecimentos à Prefeitura Municipal de Cristais Paulista e toda a comunidade cristalense, a Banda Marcial da cidade de Marília.